querem também, né, meu? Já falei, já era. Vocês são loucos, mano. Tô indo B pela esquerda. Joey, tu é o líder. Não esquece de spotar. Não esquece de spotar. Subindo A, subindo A. Tô passando pra A aqui. Subindo A pela esquerda. Não, agora é só defender aqui e já era. Deixa eles ir. E o cara Bravo, falou ali. Já tá eu e o Vasco defendendo a Bravo. Matei, peguei um na alfa, tem três. É, tô morto. Estão tudo lá, cara. Levei dois. Deixa a alfa. Tá sendo com vocês, não é Bravo aí. Eu vou levei lá três. Pra si. Deixa a alfa. Pode, segura a esquerda, pelo menos tá pra Charlie. Estão tudo na B, morri. B. Tô marcando B. Olha lá. Caí aqui na Bravo. Revive ali. Pera aí, tem um cara lá naquele bagulho da B lá, velho. Ele falou que o cara boa, era. Morri. Tem um cara de AEK. Ah, mas eu não quero saber a arma dele. Preciso saber. Eu vou pegar preciso o cara saber. Aqui que tá na B aqui, filha da puta do cara. Morri na B. Morri na entrada. Valeu. Beleza, tô olhando a B aqui, não quero saber. Levei. Boa. Tem dois. Tem mais um. Descendo B. Tá caindo B, ainda, tá? Caindo B. Peguei um. Tão pode, pouca vida, contigo. Cara. Estão com pouca vida. Eles subiram aqui, ó. Vou ter que dar pega a volta. Pega B, gurizada. Ó, estão subindo C. Joey, marca peguei, B. Peguei. Puta, morri de novo. Tem aqui, ó. Tem que ir na B. Tô indo. Ah, cacete, essa granada aí, mano. Tem um passando pela B. Corri na B. Tem que ficar ligeiro se não tem ninguém passando pra pegar C, mano. Se não, pega. É, se não pegar B, vamos pegar A, cara. A gente vai fazer passa ele voltar pra lá. Ele vai pra alfa. Ele escuta ele. Tem três comigo. Na alfa. Separa que eu vou pra... Eu tô dando uma sapiada na direita aqui, caso eles venham pegar C. Tô contigo aí, Vasco. Vamos lá. Lá em cima, lá, ó. Aqui, tem um aqui na alfa. Pega as vidas. Tô marcando B aqui, ó, segurando B. Então consegue pegar A aí? Caiu um B e tem mais um ali segurando escada no B. Peguei. Tamo virando a tchau. Se conseguir revive. Então deu. Great, morri na B. Contigo. Cara, consegue... Vasco, indo contigo aí, Vasco. Se passar por baixo da B, vocês pegam eles pelas costas lá na A. Tem um aqui na A. Tem dois na A, cara. Boa. Tô nascendo aí. Levei pelas costas. Ah, não nasci, tá, nasci aqui, pode ir tranquilo. Beleza. Tô contigo. Vamos. Atrás, atrás. Ah, droga, não deu pra escapar. Vou reviver. Bosta. Boa. Ups, granadas. Merda. Levei dois, Bravo. Tem mais um escurinho. Viraram a alfa, vou recuperar ela. Defende o Bravo resto. Vasco, tô contigo. Ô, Vasco, tamo ganhando nada assim não, cara. Me deu TK. Pô, valeu. Dois bravo. Levei um na Bravo. Atrás do caixote. Tem um Half-Fire e mais um. Boa. Levei dois. Boa. Bora lá, Win. Levei. Reviveram. Vou voltar, passar na charge, segura aí, vou flanquear. Winner, a direita. Ali, ó. Levei um. Peguei um na B. Levei. Boa. Pegaram? Boa. A esquerda, Winner. Tem mais um em cima da B. Tá ralfado, 70 de vida. Ups, beleza. Não vi. Cadê esse cara na Bravo aqui, velho? Tá no meio das caixas ali, mano. É, ele tá no meio das caixas. Ele deve estar naquela no L ali. Ah, peguei e morri. Boa, peguei e morri, não é que B
Vira B, vira B, vira B. Consegue salvar na B ali, então. Zaga, me zaga, boa, que merda. Reviviu você três vezes. Pegaram a C, cara. Levei um que tava na B aqui embaixo. A Bravo tá lotada, vamos pra Charlie. Ignora a Bravo. Tô passando. Passei pra Charlie. Pode, tô contigo. Ai, que bosta esses vidros aí, cara. Tomando cu. Ah, que palhaçada. Tem um cara ralfado na B ali. Charlie é nosso, ó. Pode ir pra lá. Vai. Levei dois bravos. Tem mais um bravo. Boa. Tem um bravo aqui embaixo, ó. Levei mais um bravo. Boa. Pega bravo. Dui, marca tá B. Vira alfa. Deixa. Alfa deixa. Segura B. Segura B. Não, C. Fica aqui, todos mano. Aí, vamos avançar que eu seguro C aqui. Ralfado, entrada A. Estão passando pela esquerda ali no detector de metal. Aí mesmo, Vaz. Levei um. Caí B escuro. Entrada de B escuro. Eu morri na B aqui por fora. Ups. Vocês têm que só me avisar se vai passar pra C aqui, ó. Tô vendo os corpos de vocês mortos, eu vou reviver. Eles não me viram. Vem. Vai. Também não dá, né? Vai, que eu vou voltar pra C aqui. Tô rushando lá. Tem três indo pra A agora. Beleza. Não dá nada, não. Tô rushando lá. Vamos lá. Droga, tem um cara lá em cima, filho da puta, mano. Trocou tiro, viu que vai morrer, mano. Levei A, recupera a vida. Ó, tinha um cara vindo pra A aqui. Passou escada B. Aí, vai. Tô pegando. Então, estão virando ar. Alfadaço na Bravo. Tem dois aqui pra C. Putz, acabou a bala, Bucita. Tão indo pra C. Maldito, cara. Eu tô escondido naquela merda ali, cara. É. Calma. Eu não consigo pegar, Rod, mano. Tô contigo, Rod. Toca a granada ali, cara. Tem dois. Toquei a mini lá. Não, eu erro todos os tiros, cara. Que raiva. Vou com vocês nele. Aí, pegar eles. Calma aí. Vai virar. Tem vida aqui atrás. Aqui, entrou. Putz, levou os dois na C. Peguei. Boa. Ah, merda, não consegui reviver. Peraí, tô contigo. Vai. Alguém tem munição aí? Não. Puta merda. Porra. Olha o cara do lado. Escada tem dois. Levei um, tem dois. Revive. Alguém deu pra reviver, mano. Foi mal. Foi desculpa nesse cara. Escada B. Vou pegar a B sozinho. Tô contigo. Eles estão ali ainda, cara. Só que eu não consigo. Tô com granada. Tô com pouca munição. Levei um granada ainda. A 10 de diferença, Augusto. Vamos pegar essa B, senão eles vão virar, mano. Levei um B, tem mais outro. Vou nascer contigo aí, Joey. Pegar essa B, porra. Pequear. Tô virando a Bravo. Eu vou passar, cara. Tô passando pelas costas deles. Boa, cacete. Meu, vamos fazer sangrar até o cu agora. Tem um comigo. Ah, aqui não. Puta, na B, mano. Tem um comigo na A. Peguei o cara da B. Boa. Vai. Deixa que eu fico aqui. Tá ralfado. Boa. Tem mais um aí. Vou voltar pra C que estão pegando alfado. C. Vai de HP. Vamos, Vaz. Boa. Levei os dois, deitadinho. Vamos pegar essa. Tô vivendo. Dois na C, parece. Vai, tô vindo pra C aqui por fora. Pela direita da B aqui. Levei um que tá na C, mas tem outro que tá no fundo. Tem mais um ali, cara. Vamos por dentro, mano. E fechar eles por cima ali na C. Fica um pela esquerda. Pode ser por direita. Dentro ali é mais fácil de passar. Eu tô aqui no segundo andar levando geral, velho.
Então tem um leva geral aí, esquerda cara. Ali, ó. Levei dois na direita da Aí, Rod, atrás de você. Não, eu tô à direita aqui, velho. Era o Rod ou o Joey? Era o Justo, desculpa. Tá subindo aí, Vaz, na tua frente, Vaz, na tua frente. Charlie liberada, Charlie liberada. Vamos. Só que eu tô na B com o Vaz aqui, cara. Rod. Morri. Merda, errei muito o tiro, cara. Tá foda. Vamos. Tamo com A e C, galera. Deixa. Defende que dá nós, então. Dois aqui por fora, na direita. Cuida aí, leva, vocês na leva B. Leva vocês dois. Morri. Vamos ficar tu B aqui, cara. Eu e tu C, vamos pegar C. Eles vão pegar B. Mano, tá passando pra A, lá por fora. Tô passando pra A. Tão subindo na A já. Já era. Pega B e C. Esquece A. Deixa A lá. Tô indo B à direita. Passou um. Cachorro tem ninguém lá. Na B, né? Vou pegar uma bomba lá no meio. Tem. Peguei um nos caixote. Na casinha lá dentro, lá. Ah! Caralho, foi mal, cara. Pode, tinha mano. Dois negros ali, cara. Eu tava metendo junto, você deve de cara, mano. Vamos lá, GG, Gruzado. Mais escadinha ali tem. Vamos, Gruzado, tem que pegar C, galera. Vamos. Putz, não deu. As costas aí, ó. Tá na frente, fi. Foi mal. Pegar na C. Levei dois bravos. Pegar alfa agora. Vamos bravo. Vai, bravo, que eu vou tentar passar pela alfa. Segura ele na bravo. Peguei dois ali na bravo, tem mais um só. Morri, bravo. Tamo virando alfa. Vamos, gurizada. Tão virando Charlie, vamos seguir pra bravo agora. Vocês estão virando Charlie. Aqui, ó, tem um A. Só virar bravo agora. Eu morri, tá ralfado. Tem zero de vida. Tá alfa. Subindo bravo, um. Nossa. Matei. Revive. Boa. Eu tô nascendo contigo, Justo. Vambora. Boa, gurizada. Cuidado, vou passar na frente. Cai no C ou não? Caiu no C. Tem na frente da Bravo. Pega aí, Rodrigo. Pegando, meu querido. No túnel aqui, ó. Derrubei um na Charlie e morri pra outro. Beleza. Ah. Oito. Foi reviver, tinha mais um. Ah, não matei porque tava na frente, cara. Granada, Justo. Sai. Defende o Bravo, eles vão. É nóis, então. Matei. Matei também. Não foi. Eles pediram pra não nascer. Pega Bravo e GG. Pega Bravo e GG. Tô pegando Bravo. Peguei Bravo. Meu cara. Aê, cacete! Aê, porra. Bem fácil, hein? Ah, foi pegado, cara. Ei, pegadaço, mano. A gente tava muito melhor com o KD, mas a tática tava... Mais um? Sim, mas se eu querer, eu falo aqui. Consegui gravar quase aqui, tudo, cara. Deu uns probleminha aqui no FPS, por isso que eu fiquei negativo, mas consegui gravar. Não, importante mano, é ganhar, importante não é o frag, cara. Importante é ganhar, mano. É. Pode ficar 0/50 e te ganhar, tá bom. Você vê que você ficou negativo, mas ficou em primeiro nos pontos. É, só um pouquinho. Acabou ajudando mais.